Oi meninas, tudo bom com vocês? Espero que sim, espero que todas vocês estejam bem. Hoje o nosso tour é na loja da C&A, na seção das promoções, e eu espero que vocês gostem. Se vocês gostarem, não esqueçam de deixar o meu like. E quero dizer para vocês que essa C&A que eu estou é na Tijuca, de frente à Praça Sans Pena, aqui no Rio de Janeiro. Então vamos para o nosso tour com muitas promoções para vocês e eu tenho certeza que vocês vão gostar. Olha o valor desse colete, meninas, bem que eu queria que ele fosse um valor mais baixinho, né? Mas ele era R$ 199 e ele está agora por R$ 129. Aquele colete da loja da C&A que você já conhece está aí na promoção. Tem bastante dele, ó, nessa loja da C&A. Ele custava R$ 199,90, está por R$ 129,90. E eu acredito, meninas, que esse valor ainda vai baixar um pouquinho mais, tá bom? Agora vamos para esse body, meninas, que agora tem bastante desse body nas lojas, que é naquele tecido bem quentinho, tá? Estica bastante. Ele era R$ 79,99, está por R$ 49,99. Esse top R$ 69,99. Tem esse outro de renda também. Olha esse com renda, todo forrado. R$ 39,99, meninas. Ele custava R$ 109,99. Agora vamos para a seção da saia, que é isso que a gente gosta, né, meninas? Pelo menos eu gosto muito de saia. Quando eu vejo que tem uma seção de saia, eu já quero logo dar uma olhada. Essa aí no jeans está por R$ 89,99. Ela era R$ 159,99. É aquela saia jeans, menina, que tem aquela fenda, tá vendo? Aquele aberto bem grande na frente, né? Está aí, ó, por R$ 89,99. Tem essa outra também, uma saia midi com essas listras. Esse caranguejo aí é bordado, elástico na cintura. É uma saia midi básica, né? Porém, eu gosto dessa estampa. R$ 69,99. Ela custava R$ 199,00 essa saia, meninas. Ó, vale super a pena uma saia midi com tênis branco. Meninas, essa saia fica muito bonita. Você coloca uma camiseta branca, um tênis branco com essa saia. Olha, menina, fica um look tanto. Tem também essa no verde, essa é de sarja, nesse verde bem bonito também, né? Essa tá por R$ 99,99. Dessa verde, menina, só tinha três nessa loja, tá? Ó, essa é o número 44, a outra é o 48. É aquela saia de sarja que tem a fenda na parte da frente. Essa de lésia eu achei ela bem lindona, né? A gente já conhece essa saia, só que ela tá por R$ 159,99, então não achei que é tão barato assim, né? Tem essa daí, meninas, que eu gostei demais. Se eu comprasse essa saia, só fecharia ali um pouquinho a fenda mais. Ela tá por R$ 69,99, vale super a pena, na cor bege, né? Uma saia midi, eu fecharia um pouquinho ali a fenda porque tá muito grande, né? Dá pra fechar. Ela tem zíper na lateral, tecido bem encorpado, é um tecido de sarja. E ela tá bem bonita, meninas. É o mesmo modelo da verde, tá? Tem a verde e tem essa no bege. R$ 69,99. Tamanho 36. O mais difícil é a gente encontrar o nosso tamanho, né, meninas? Isso que é difícil. Nas promoções encontrar o nosso tamanho. Essa de lese tem bastante dela, ó, mas também tá com valor bem alto, né? R$ 159,99, não abaixou muito, mas eu acredito que ela ainda vai abaixar mais. Tá bem linda essa saia. Agora essa daí também eu gostei bastante, meninas. É de viscose, tem essa textura no tecido, né? E o valor dela, R$ 69,99, meninas. Ó, uma saia longa, ela tem elastec na cintura. Tecido é excelente esse tecido, tá, meninas? Muito bonita essa saia.
Vale super a pena essa saia, meninas. Gostei demais dessa. Tem algumas dela nessa loja. Ó, é uma saia que fica longa. Tem algumas dela aí na loja da C&A, na Tijuca. E eu gostei, meninas. Uma saia longa bem bonita, no tecido bom, de viscose. Com esses babados. R$69,99. Tem essa também no jeans, diferente daquela outra jeans. Só que só tinha essa, menina, número 44, R$69,99. Essa amarela eu gostei demais, menina. Pena que não tinha o meu tamanho. Inclusive, meninas, eu vi uma menina na rua com uma saia dessa, com um tênis branco, uma camiseta, e ela ficou tão bonita que quando eu vi essa saia, quase que eu comprei, meninas. Mesmo não sendo o meu tamanho, eu quase comprei essa saia. R$69,99, mas eu resisti, meninas, não comprei não. Ela no tamanho 38, para mim teria que ser 40 ou 42. Tem elástico na cintura, mas não ficaria soltinha, sabe? Ia ficar muito justo. Até coloquei aí na minha frente para ver como ficava. Essa saia é linda, meninas, linda, vale super a pena. Eu quero ir em outra C&A, meninas, para ver se eu encontro mais peça, tá? Porque às vezes nós não encontramos o nosso tamanho nessa loja, mas em outra loja tem o nosso tamanho, tá bom? Por isso que é bom ir em várias lojas da C&A. Essa daí, meninas, olha, R$39,99 essa saia. É uma saia 100% algodão na cor branca, uma saia midi na cor branca. Ela tem um zíper na lateral, tem esses babados. Bem bonita essa, vale super a pena também. Tem essa outra jeans aí, que eu achei ela bem bonita também. Acho que é o mesmo modelo da anterior, meninas, que eu mostrei pra vocês, tá? R$69,99, também no tamanho 34. Tá bem bonita esse jeans, né? E essa daí é igual aquela bege e a verde, meninas. Ó, tem a fenda, é no jeans clarinho, também R$69,99. Uma saia bem bonita também. Tem uma fenda ali na parte da frente. E daquela outra tem bastante também, meninas, ó, tem algumas aí. Eu gostei dessa saia, tá bem bonita ela também. E agora vamos para a seção das calças, meninas. Deixa eu compartilhar com vocês algumas calças que eu encontrei aí na promoção. Tem essa aqui, ó, por R$89,99, que vocês conhecem, né, essa calça, que eu já fiz tour para vocês com ela. Já mostrei, né, na loja. R$89,99. Tem muita calça na seção das promoções, meninas, da loja da C&A, na Tijuca, de frente à Praça Sans Pena, tá bom? Aqui no Rio de Janeiro. Saia tinha pouca, somente aquelas que eu mostrei pra vocês. Geralmente as lojas têm pouca saia mesmo, né? Então nem é novidade ter pouca saia ali na seção das promoções. Mas calça, meninas, tem muita calça na promoção da loja da C&A. Tem essa daí, ó, de viscolinho. Na cor lilás, R$129,99. Ela era R$229,99. Tem essa outra também, uma wide leg, R$129,99. Na cor bege, tecido excelente, tecido dessa calça, que eu já mostrei para vocês em outro tour. E ela está aí agora na seção das promoções. Ó, é uma wide leg de cintura alta. Tem algumas dela aí. Tem essa outra aí atrás também com um tecido diferente, R$129,99. E tem muita, meninas. Olha quanta calça. Tem muita calça na seção da promoção. Tem essa por R$79,99. Tem vários valores, tá? Essa era R$179,00, é uma calça reta, cargo. E agora ela era R$179,90. Agora ela está por R$79,90. Tem bege, tem rosa,
essa rosa tá por R$99,99. Tem verde. Tem essa outra aqui, minha. Deixa eu mostrar essa para vocês. É R$99,99. Ela era R$139,99. Essa tem algumas dela aí. Ela é de sarja, tem esse bolso na lateral. Bolso faca na parte da frente. Exatamente essa cor que está aparecendo para vocês. R$99,99. Exatamente, meninas, essa cor que está aparecendo aí para vocês. Dessa tem algumas dela aí, tem verde também. Essa tá por R$69,99. Tem muita calça na seção da promoção, meninas. Se eu tivesse saia do jeito que tem calça, eu tava feita, né? R$89,99. Essa é uma calça mona, cor bege de sarja. Tem jeans, muitas calça jeans. Essa daqui tá R$129,99. Tem esse bolsinho aí na parte da frente. Tem algumas dela também. E tem ela no jeans mais clarinho, essa daqui, ó, só que tem o botão na parte da frente do bolso, ó. Deixa eu mostrar o valor dessa para vocês, ó. Essa tá por R$99,99. E tem muita calça, meninas. Agora vamos para a seção da mini saia. Essa mini saia é de couro fake, tá por R$79,99. Nessa cor caramelo. Ela é de couro fake, tem ela na cor caramelo, tem ela no marrom. Essas daí são mini saia também, de tecido. Tem essa com botão na frente. R$59,99. São tudo mini saia essa parte aí, meninas. Essa daqui também é mini saia, já é no tecido de viscose, com esses bordados. R$59,99. Essa daqui é um short. É um short naquele tecido de malha bem encorpado, R$69,99. Tem um botão dourado ali na parte de cima. Essa daqui já é de viscose, na cor laranja, tem bolso na frente. R$59,99. Tecido excelente, o tecido dessa bermuda. Mostrando aí o tecido. Meninas, não esqueça de deixar o meu like, tá bom? Deixa bastante like para me ajudar. E se por acaso, amiga, você não é inscrita, se inscreva no meu canal. Aqui tem vídeo todos os dias para vocês. Novidade e promoções de todas as lojas. Tá bom, meninas? Então deixa o meu like e se inscreva aí no meu canal. Tem essa também, na cor verde. Essa daqui já é uma mini saia de viscose, uma viscose da boa, R$99,99, aquela viscose boa. É uma mini saia, ela tem bolso faca na parte da frente, já mostrando aí o bolso para vocês. E esse verde bandeira, bem bonito. E uma mini saia, também na seção da promoção. Promoções, né, menina? Promoções da loja da C&A para vocês. Agora R$49,99. Mostrando aí aqueles body que eu tinha falado para vocês, ó. Tem ele no vermelho também. Tecido bem encorpado, ele é gola alta, tá? Tem vermelho, preto e tem o bege também. Esse bege é ótimo, né? Para colocar com o blazer por cima, né? Fica ótimo. Tem essa outra blusa e também, essa já é naquele tecido que parece até uma seda, de tão macio, tem um pouco de brilho, R$59,99. Agora vamos para os coletes de tricô da seção da promoção, esse por R$39,99, meninas, olha, esse colete rosa. É um rosa mais clarinho do que tá aparecendo para vocês, tá, meninas? E ele é bem bonito também, de tricô, aquele tricô bem encorpado, R$39,99 o rosa.
E tem esse azul clarinho também que eu vou mostrar agora para vocês. Olha esse, meninas, tinha bastante desse. Esse também tá por R$39,99. Meninas, ele custava R$119,99. Para quem tá querendo colete, meninas, esse é ótimo, tá? Tá chegando aí o outono e inverno, aqueles dias mais frios, né? Você coloca uma camisa branca por baixo, coloca esse colete por cima, né? Fica ótimo, né? Tem bastante dele na loja da C&A, na C&A da Tijuca, de frente à Praça São Espena. Tem essa também. Esse está por R$89,99. Esse verde eu gostei, mas não tinha o valor aí. Essa outra por R$39,99 também. Essas blusas, meninas, já são no tecido igual daquele body que eu falei pra vocês, ó. Só que é blusa, tá? E ela é bem, bem quentinha. E agora R$79,99. Essa camisa, ela é uma malha, mas é uma malha daquela boa, tá, meninas? Parece ter um ótimo caimento essa camisa. E agora vamos para essa jaqueta jeans, meninas, ó, é um jeans escuro e ela está por R$89,99, jaqueta jeans, ela tem bolso na parte de baixo e bolso na frente, no jeans, um jeans mais escuro, R$89,99. Mais mini saia na promoção, essa por R$59,99. Lembra dessa mini saia, meninas? Há uma semana atrás ela estava na sessão das novidades e agora ela já está aí, ó, na promoção por R$59,99. Essa daí, meninas, é no tricô modal, o tricô daquele do bom, bem encorpado. Meninas, se essa saia fosse mais comprida, eu teria comprado ela por R$59,99. Um tricô excelente, olha, mostrando pra vocês, tá? Aquele tricô modal excelente, a estampa linda, né? Preto com branco, né? Lindo, lindo, lindo. Pena que é uma saia curta, né? Como eu não uso, né? Então, pra mim, eu não gostei, mas vale super a pena. E agora vamos para a sessão dos vestidos. Quero compartilhar com vocês alguns vestidos que estão aí na promoção. Tem esse daqui. R$129,90 o tecido de tricoline. Tem esse outro amarelo de viscose, R$69,99. Vocês já conhecem, né, esses vestidos da loja da C&A, porque eu já compartilhei com vocês. E agora, meninas, vamos para esse outro vestido. Esse não tá muito baratinho, né? R$159,99. Não é uma promoção boa, né? Mas eu queria compartilhar esse vestido com vocês porque eu gostei do tecido e gostei da estampa. O tecido dele é um tecido de tricoline e a estampa dele tá bem bonita, meninas. Eu já fiquei imaginando aí uma saia midi, um vestido mais fechadinho, né? Porque esse ele é bem aberto, ó, ele tem essa fenda na lateral da cintura, ele tem uma manga só, mas a estampa dele é linda, essa estampa, eu gosto, com esse fundo caramelo, meio marrom, né? E ele é só com uma manga só, meninas, ó, mostrando aí para vocês, fica até meio difícil de mostrar ele, ó, mas o tecido e a estampa, o tecido é muito bom e a estampa é muito bonita. Esse aqui que eu vou mostrar pra vocês, eu tenho esse vestido, meninas. Inclusive, eu comprei o ano passado, no inverno. E ele agora está, ó, por R$99,99. Eu acho que eu comprei ele o ano passado por R$139,99. É um vestido de malha, meninas, mas ele tem um ótimo caimento, esse vestido. Eu tenho dois. Tem um de manga comprida
igualzinho a esse, e tem um outro de manga mais curta, que eu uso muito ele, porque ele tem um ótimo caimento, esses vestidos de malha da loja da C&A. Esse aqui tá por R$ 79,99, esse já é daquele de malha fria, vocês já devem conhecer esse vestido, né, porque eu já mostrei para vocês nos tours que eu faço na loja da C&A. E agora ele tá aí, ó, na promoção por R$ 79,99. Eu acho que esse vestido deve ter um ótimo caimento. Agora, meninas, vamos para essa chemise por R$ 89,99. Meninas, eu fiquei doida quando eu vi essa chemise por R$ 89,99. Pena que não tinha o meu tamanho. Só tinha duas delas na promoção, meninas, a PP e a GG. Então não dava em mim. Fiquei muito triste porque essa chemise é naquele tecido de Liocel, linda demais. Eu amo chemise, meninas, chemise com tênis para mim é um look básico e prático de se vestir, né? E só tinha aí, ó, PP e GG, então não dava em mim. Mas quem sabe eu consiga encontrar em uma outra C&A. E mais um vestido aí que eu quero compartilhar com vocês. Esse macaquinho de sarja, ele está por R$ 159,99. Há uma semana atrás ele era novidade. Esse vestido aí, meninas, eu gosto do modelo, gostei da estampa, o tecido também é bom. R$ 79,99. Para quem gosta de vestido curto, né, meninas? Eu gosto do modelo, do tecido, da estampa, mas o comprimento dele para mim é muito curto. Mas tem algumas peças desse vestido aí na loja da C&A. E pra quem gosta, ó, vale super a pena, tá, meninas? Ó, tem alguns dele aí, ó. Lá atrás tem alguns dele. E R$ 79,99. E ele é bem bonito. Fica todo soltinho, bem bonito esse vestido. E agora, por último, meninas, vamos para esse vestido. R$ 49,99. É naquele tecido de malha, aquela malha bem encorpada, aquela malha que tem elastano, tá? Tecido bom, tem no preto e tem e também o azul que vocês estão vendo aí. Meninas, eu espero que vocês tenham gostado de mais esse tour que eu trouxe para vocês. Se vocês gostaram, não esqueça de deixar o meu like, deixa o meu like para me ajudar, se inscreva no meu canal se por um acaso você não for inscrita. E aguardem, meninas, que amanhã nós temos mais vídeo para vocês, tá bom, meninas? Aguardem que eu estou sempre aqui, trazendo novidade e promoções de todas as lojas. Fiquem com Deus, meninas, que Jesus abençoe todas vocês. Nunca se esqueça, Jesus, ele é o meu e o seu melhor amigo. Deus abençoe todas vocês. Tchau, meninas. Tchau.